Alexandrina, o que vai sair agora então? Bolo de laranja. Bolo de laranja. É. Esse é novidade, não é tradição, né? Não, esse daqui é novidade. Só pra você filmar. Só pra eu sair bem na fita. Então, uma laranja. Uma laranja. Vai bater ela sozinha ou com óleo? Não, já põe tudo. Já uma põe laranja, tudo. Três ovos. Ah, já põe tudo aí dentro pra bater. É, tudo aqui dentro. Então é um bolo de liquidificador. É. Três ovinhos. Três ovinhos, que nem de você, não pode... Ô, Alexandre, você não gosta de usar ovo caipira, não? Eu não tenho. É, né? É. Mas eu acho o gosto desse ovo aí tão... diferente pra pior, né? Não tô falando que é ruim. Eu vou comer esse bolo, na verdade, mas... em casa eu gosto de usar ovo caipira. O óleo. Ele é durinho assim mesmo. Ah, ele, a massa dele é bem consistente, uhum, é né? É bem consistente. Porque não tem leite, não tem... Uma colher de sopa de fermento? Mas, não, duas? Eu ponho uma e meia. Uma e meia. É, mas... uma e meia. Aí, vou abrir aqui. Uma e meia de fermento. É. O óleo você já foi, né? O óleo a xicrinha, já foi. Né? É, a xicrinha, o óleo, a laranja, tudo já foi. Só falta mesmo o fermento. Daqui vai ficar uns pedacinhos de laranja, mas não tem nada. É bom pra molar o dente. Pra molar o dente? É que o liquidificador não tá muito... católico. Não tá muito católico. Agora esse bolo aí vai assar em meia hora. Esse daqui assa rapidinho. É. Esse daqui não é de mandioca, não. Agora vai botar assim no forno? É, eu vou porque pra... senão vai me queimar meus dedinhos ali. É verdade, elas... um por um, né? É, e pode elas virar. Aí já cai aí, né? É. Não vai... aí você não pode abrir esse não, né? Não pode abrir não. Então esse aqui... mas vai como ele está grandinho. Tá vendo? É, só que... isso, olha lá. Agora dá pra ver. Tá vendo como ele... olha lá que nossa, bonitinho. Que lindo que ele ficou. É. Ah. Tô falando pra você. Esse essa cresceu. Essa Alexandrina é muito inteligente. Essa de burro. Deixa eu filmar. Não tem, não. Eu acho que desse lado... ah, agora fica mais bonito aqui, ó. Nossa, que lindo. Nossa. Esse bolo dá pra vender, Alexandrina. Mas eu não vendo nada. Não. Eu não sei vender nada. Que isso bonito. Aí deu um pouquinho mais de meia hora. É, esse daqui é rápido. Ainda mais nessa forminha, uhum. Né? Mas Alexandrina, isso dá pra fazer numa forma grande, né? Do dá, mesmo eu faço. Essa mesma quantidade aqui eu faço na forma grande. Redonda. É que a minha filha levou. Pode fazer num tabuleiro também, tanto uhum. Faz. Bozinha, você tá tão bonitinha. Por que você não quer sair daí? Você não nasceu aí. Eu já tô sentindo o cheiro. Ah, era... ai, que lindo! Ah, era falta de... ai, que bonito!
Lindo bolo. Maravilha. Ai, e o cheirinho dele tá bom também, O cheirinho dele tá ótimo. Tô sentindo um cheirinho de laranja já. É, menino, olha que lindo ficou. Bom, então agora nós vamos experimentar o bolo de laranja, porque a Alexandrina, não contente de fazer o de mandioca, ela quis fazer o de laranja também. Vocês viram fazendo. Gente, assim, o cheiro não tá... parecia que ia ficar cheirando muito forte, mas não, ele tá suave. Tá suave. É. Ele é... é uma laranja só. Ó, perfeito. Porque ele é um bolo comum, com leve gosto de laranja. Pois é. Muito bom. Muito bom, tá uma delícia. Alexandrina, parabéns. Obrigado. Já pode casar. Ah, viu? Vou casar sim. Se Deus quiser, um dia eu caso. Deus me deu um bom casamento. Amém. Obrigado. Amém, né? Amém.